Olá, meus amores! Então, terminamos o capítulo 3 do módulo 2 do livro, tá bom? E agora vamos começar o capítulo 4, que é na página 196. E o capítulo 4 fala sobre animais. Os seres humanos se relacionam com os outros animais de diferentes maneiras. Em todas essas relações, devemos respeitar os outros animais e ter alguns cuidados, não é verdade? E vamos observar agora essa criança, né? Que é um índiozinho, e ele está segurando um animal. Aí, na página 197, temos 3 perguntinhas. Vamos ver? Letrinha A. O animal que aparece na imagem com a criança é normalmente criado pelo ser humano? Então, esse animal, que eu acho que é uma agaporni, né? Porque parece, ele é sim normalmente criado pelo ser humano, assim como os periquitos e também as calopsitas, tá? Letrinha B. Você conhece outro animal semelhante a esse? Eu acho que aqui todo mundo conhece, né? Como o papagaio, o periquito, né? Não se parece um pouquinho com esse animal que o índiozinho está segurando? Letrinha C. Cite 2 animais que geralmente são criados pelos seres humanos. Bom, a tia vai citar o cachorro e o gato, que geralmente todo mundo tem em casa, não é verdade? E vocês podem citar os bichinhos que vocês têm em casa, tá bom? Agora nós vamos para a página 198. Diversidade de animais. Helena assistiu ao documentário Terra. Mas, tia Bia, o que é documentário? O documentário é um filme informativo que pode ser feito sobre pessoas famosas, animais, culturas diversas e entre outras coisas, tá? E nesse documentário que Helena assistiu, ele apresenta diversos animais encontrados nos mais variados ambientes da Terra. Vamos ver agora alguns animais que Helena viu nesse documentário. E nesse documentário, vamos observar algumas características dos animais apresentados, como o ambiente onde vivem, a cobertura do corpo, como se locomovem e o formato do corpo. Vamos ver? Urso polar. O urso polar, ele tem 3 metros de comprimento. É muito grande. Para vocês terem uma noção, a tia tem 1,62 m, por aí. E o urso polar, ele tem 3 metros. Então, é quase 2 vezes o tamanho da tia. E o corpo dele é coberto de pelos,
tá? E esses animais se alimentam de outros animais e são excelentes nadadores. E eles só vivem em regiões frias do planeta, tá? Pato mandarim. Ele pode atingir até 50 centímetros de comprimento. Ele tem bico e penas coloridas, tá? E esse animal vive em florestas, próximo de lagos e constrói seus ninhos nos troncos das árvores, tá? E ele se alimenta de plantas e de pequenos animais. Nesse documentário, Helena percebeu que os animais são diferentes uns dos outros e vivem em diferentes ambientes, como aquático e terrestre. Cite as principais diferenças no corpo de alguns dos animais que Helena viu no documentário. Bom, os animais apresentam características físicas do corpo variadas, como formato, cores e tamanhos diferentes. Apesar dessas diferenças, os animais apresentam características em comum. Uma delas é que eles não produzem o próprio alimento. Vocês lembram que o animal, ele é um ser vivo e ele não produz o seu próprio alimento. Ele se alimenta de outros seres vivos, ao contrário do ser vivo que é a planta, pois ela produz o seu próprio alimento pela fotossíntese, tá? Assim, os animais precisam se alimentar de outros seres vivos, como a tia falou, né? Aí vamos ver agora esses dois animais aqui embaixo. Temos aqui a leoa e o leão. Tanto o leão quanto a leoa podem atingir até 3 metros de comprimento, igual o urso polar. E os machos, que são os leões, eles têm uma juba. E esses animais vivem em locais quentes, com vegetação geralmente baixa e se alimentam de outros animais. A baleia jubarte é um animal que vive nos oceanos e pode atingir até 15 metros de comprimento. É muito, mas muito grande. Eu acho que é um dos maiores animais do planeta. E essa baleia se alimenta principalmente de pequenos animais, tá? Os animais também interagem com o ambiente em que se encontram. Eles podem, por exemplo, proteger-se contra o frio ou calor excessivos, ou até mesmo se esconder de outros animais no meio da vegetação. Agora vamos ver os animais e as diferentes temperaturas ambientais. Vocês já imaginaram como seria viver em um deserto durante o dia ou em uma região polar? Já pensaram nisso? Viver naquele calorão do deserto? Aquele calor ao extremo? Ou então naquela região polar com aquele frio de bater o queixo? Já pensaram nisso? Então, apesar de os desertos apresentarem
temperaturas muito elevadas durante o dia e as regiões polares apresentarem temperaturas muito baixas, alguns animais são capazes de viver nesses ambientes. Esses animais apresentam certas características que os ajudam a sobreviver nesses ambientes. Vamos ver? A raposa do Ártico vive nas regiões polares e ela possui uma camada de pelos que é muito firme, ou seja, que é muito densa e que ajuda esse animal a se manter aquecido, igual o urso polar. Ele também tem essa camada de pelos que não deixa ele passar frio, mantém ele aquecido, tá? Já o feneco é uma raposa que vive no deserto do Saara, na África, que é um ambiente quente e com pouca chuva. E as suas orelhas grandes o ajudam a controlar a temperatura do corpo. E, além disso, esse tipo de raposa pode ficar longos períodos sem beber água. E ela pode obter água de que precisa, né? Principalmente dos alimentos que ela se alimenta, tá bom? Então, a tia agora vai pedir para vocês separarem uma folha de ofício, uma folha branca, e com a ajuda de algum familiar, vocês vão pesquisar um animal que vive no ambiente frio e um animal que vive no ambiente de calor. Aí vocês podem estar desenhando, ou então, se vocês acharem em alguma revista ou em algum livro que vocês não usem mais, vocês podem recortar e colarem nessa folha, tá bom? E essa atividade a tia vai querer olhar na sexta-feira, tá? Com as nossas correções. E vocês vão me entregar assim quando as nossas aulas voltarem a ser presenciais, tá bom? Um beijo, meus amores.